Veja, Aparecida, presepada é essa? É que eu tava guardando o serviço sim pra amanhã. Ah, palhaça, você está transformando esta casa numa Disneylândia de ácaros. Os ácaros dão as mãozinhas e ficam... Você está ensinando os ácaros aqui de casa a cheirar pó. Ontem fui acordado por um ácaro doidão falando... Aí, cadê a Neide Vapor? Ai! Me aconteceu uma coisa terrível. Eu fui vítima de um assalto. Coitado do ladrão. Fala, sangue de boi. Gordo. Te assaltou pra quê? Pra ganhar um bando de conta vencida? Eu estava na joalheria quando entrou um bandido mascarado e roubou um colar caríssimo. A polícia chegou e o bandido me pegou de refém. Gente! Gente! É um espetáculo. Tá bom, amor. Vocês não sabem o que eu ouvi na televisão? O quê? Um ladrão perigosíssimo assaltou uma joalheria, roubou uma coroa e manteve um colar como refém. Que eu saiba, ele roubou um colar e manteve uma coroa como refém. Coroa é a senhora sua mãe, Neide Aparecida. O que é isso, mami? Está com o sistema nervoso? Magda, filhinha, sua mami foi vítima de um terrível bandido. Ah, não sei quem é. Já vi a foto dele no jornal, um homem horrível. O nome dele é Cano Curto. Credo. Eu conheci uma vez uma dupla caipira, Cano e Curto e Curto e Grosso. Ah, conheço. Só uma pessoa com diarreia mental pra inventar um nome desse, Cano Curto. Chega, não faça brincadeiras, não tem a menor graça, viu? Eu estou muito nervosa, Cacuí. Eu imagino. Deve ter sido um trauma horroroso pra você encarar um Cano Curto. Afinal de contas, a última vez que tu encarou um Cano Curto foi quando o falecido brigadeiro ainda era vivo, né? Caco! Não está mais aqui quem falou. It's not here who speak. Como é que não tá? Tô vendo você. Neidinha, vai lá embaixo, compra um calmante pra mami. Por favor, né? Ah, mas eu não vou mesmo. Esse Cano Curto aí solto por aí. Vou ficar dando mole na rua. Já pensou se ele quiser abusar de mim? Só se ele tivesse acabando na mão desesperado pra abusar de você. Aqui, farroupilha! Deus do céu. Bom, nesse caso, eu vou dar um pulo até a farmácia, né? Mami, dá uma deitadinha no sofá. Aproveita, vê se dá uma relinchadinha. Relaxadinha, Magda! E você não vai a lugar nenhum. Ah, por que não? Eu estou preparadíssima pra enfrentar qualquer tipo de assalto. Dá só uma olhada no que eu comprei. Ó. Magda, larga isso! Isso não é brinquedo? É brinquedo, sim, é de plástico, meu amor. Tá, ó. Agora, até o bandido perceber que toicinho de porco não é tomate, ele já foi preso. Magda, tchauzinho, minha... boa luta!
Magda, pelo amor de Deus, não faça isso. É muito perigoso lidar com a... Faça alguma coisa, Cacantibes! Deixa. Magda é inofensiva. O máximo pode acontecer é ela se influenciar com alguma bala perdida e sair ricocheteando por aí. O que é isso, Vavá? Um atentado ao pudor? Não, atentado ao pudor não. São dois atentados ao pudor, porque essa cueca samba canção dele é um crime. Isso é aquele tipo de cueca que vai ficando amarelada assim do lado, aquela mancha amarela, que é conhecida como o mataborrão da última gota. Que é isso? É mole. Ele tem um jacaré no pinto. E o que é pior, tem um tuiuiu no rabo aqui. Vocês não sabem pelo que eu passei, Cassandra. Eu tô tomando a minha cervejinha lá na esquina com meus amigos. De repente, na hora de pagar minha tua mão, percebo que me bateram a carteira. Você acredita nisso? Não tive saída, tive que deixar as calças pra cobrir o prejuízo. Queria que eu deixasse o suspensório. Falei o suspensório, não, porque é inglês. Pois é, pra cobrir o prejuízo, você teve que descobrir o prejudicado, né? Não é isso, Caco. O problema não é só o dinheiro estar na carteira, você sabe disso. São os documentos, são os meus cartões, tudo. Eu não sei, eu daria uma tremenda recompensa pra quem achasse a minha carteira. Uma recompensa de quanto? Ah, sei lá, Caco. Vá, eu acho que eu daria tudo, todo o dinheiro que tá na carteira, todo. Eu só quero os documentos e meu cartão. Hoje é seu dia de sorte, Vavá, olha aí. Tá aqui, toma sua carteira. O que é que você tava fazendo com a minha carteira, Caco? Pelo que eu estou vendo, a criminalidade na rua anda solta, mas temos agora um excelente serviço de ladrão a domicílio. Que bonito. Dobre a língua, cascavel enlaqueada. Eu estava com a carteira dele para salvar a carteira dele, resguardá-la da criminalidade que anda solta nas ruas. E sabem por quê? Porque este país precisa de educação de base. Outro dia mesmo, eu vim andando pela rua... Subitamente, numa casa abandonada, ouvi um soluço. Aproximei-me, pé ante pé. E o que vi eu? Uma moça simples, muito bonitinha, com um vestido simples, soluçava. E nas mãos, ela tinha um toco de giz azul. Sabe por que azul? Por que azul? Sei lá, estou perguntando, você também não sabe? Com um toco azul, ela rabiscava nas paredes. Por favor... Salvem a professora! Todo... Isto é sério, gente! Professor no Brasil ganha menos que faxineiro! É uma vergonha! Todos juntos! Então a campanha nacional que o Sai de Baixo lança! Por favor, salvem a professoria! Esse país tem que tomar vergonha na cara. Educação de base. Eu estou por aqui. Estou por conta. Não sei nem por quê, mas estou por conta. Obrigado. Olha aí, a solidariedade humana. Não. Passa pra cá meu cartão que tá faltando aqui. Toma, essa bosta não deve ter saldo mesmo, né? Vavá, chega. Vamos embora. Vamos embora que a nossa cota de bandidos se esgotou por hoje. Esgotou. Ah, lá. Parece um garrafão de sangue. Opa, arrumei pra hoje. Rapaz, toma teu rumo, a Praça da Sé fica pra lá, viu? Ah, tem... Não tem aí uma batata, um arroz pro ceguinha, mulher gostosona? Aqui, sorte, babá! Deixa de ser palhaço. Tô disfarçado. Que é? Tu agora tá fazendo meio expediente como mendigo pra completar o salário? Tô disfarçado, boca quente. O marido aí da mulher, o corno 405, tá atrás de mim, quer me matar, seu Caco. Por quê? A mulher dele falou assim, ó, você ganha uma televisão velha, você não presta mais pra nada, você não tá pegando. Aí eu fui lá, botei duas antenas na cabeça dele. É. É o corno a cabo. É. Eu faço todo dia uma assinatura lá. É.
Ele disse assim, se eu pegar aquele vagabundo do Ribamar, eu tiro as tripas dele pra fazer uma buchada. Ele falou. Eu não conheço o cara, mas já tô gostando dele, só por isso. Eu sei que todo corno é solitário, seu gago, mas... Não. É meu ponto de vista. Aqui. Mas não entra nessa, não. Hã? Mas se tu encontrar com esse corno vigador, tu fala que o tempero é meu. Aí, toma! Aí, não, mete a porrada. Deixa eu bater. Mete a porrada tá nele. Tá batendo, eu não tô vendo nada, eu tô ceguinho. Tá, tira a mão daí. Vai mostrar essa bengalinha pra tuas negas, vai. Pega, pega. Bota a mão. Bota a mão no tufinho. Meus disfarces não estão dando mais nada. Ninguém acredita mais em mim. O senhor precisa me ajudar, seu cara. Ajudar. Ó, pra ajudar a pobre, eu cobro bandeira 2, rapaz. Tu assaltou caixa de igreja? Isso aqui é poupança de trombadinha. É real que eu tinha, rapaz. Vai embora. Maria, tá bom. Me ajuda. Vai por quê? Eu tô em desespero. Ah, preciso... até se para. Me ajuda, sim. Não. Me ajuda, rapaz. Não. Engole o choro! Engole esse choro! Ai, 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 ai! Engole o choro! Engole o choro! Pra você ser respeitado pela Neide e por todos aqui do Aroche, eu vou lhe dizer o que você tem que fazer. Você tem que ser um homem louro, um homem alto, um príncipe dinamarquês. Esta visão deslumbrante que aparece estonteia. Assim como eu? É, o senhor é muito chique mesmo, obrigado, senhor. Obrigado, obrigado. Olhando assim, dos pés à cabeça, não tem quem diga que o senhor é o maior safadão. Sai, toma, toma, teu rolo. Quem confere o ferro no ferro será ferido! Comigo, anão, violão! Quem sai na chuva é pra se queimar, meu amigo. Eu tenho a impressão de que seus dois neurônios, o Tico e o Teco, entraram num surto antropofágico e se devoraram mutuamente. Magda, minha querida, o que foi que aconteceu? Eu explico. Eu estava andando na rua, de repente, veio um rapaz mascarado na minha direção, esbarrou em mim. Eu notei que eu estava sem o meu colar. Peguei minha arma, fui até ele, rendi o rapaz e tomei de volta meu colar. Só tem um problema, minha filha. Você saiu sem colar. Mami, imagina. E isso aqui, o que é? Oh, meu Deus. É o colar do Cano Curto. Cano Curto? É. Magda, mas você assaltou um ladrão? Me tornei uma criminosa. Meu Deus. Eu vou me entregar. Eu pretendo pagar essa dívida para a sociedade. Eu vou... Será que a sociedade aceita cartão de crédito? Me dá isso aqui. Como esposo da trombadinha, eu me sinto no dever de ser tutor deste colar. Ele vai ficar comigo até completar 18 anos. E depois eu mando ele para um cofre na Suíça para ele completar os estudos. De jeito nenhum. Aqui, Farroupilha, este colar vai ficar guardado naquela gaveta até nós decidirmos o que vamos fazer, tá? E enquanto isso, vou pro meu quarto pensar em alguma saída para esse colar. Eu só saio daqui quando você sair. Eu estou vendo que você está de olho nessa joia. Hã? As tuas butucas ofídeas estão em cima de quê? Hein? Tá bom, eu saio. Mas a gente sai junto. Vamos sair ao mesmo tempo. Vai. Que de Cassandrão. Vai. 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 Ai. Opa! Tô com saudade de você debaixo do meu cobertor. Mas você já vai, menina. A ver, amor. Eu sou Cano Curto, o assaltante mais perigoso do Brasil. Ah, empalhaçada é essa, Ribamar? Cano Curto é um homem com H maiúsculo. E pelo que eu saiba, você tem tudo minúsculo. Cala a boca! Cala a boca, sutiã recheado!
Se não, eu te arrumo um emprego de faxineira com São Pedro lá no céu. Fica parado aí, se não quiser virar peneira, peitão. Guarda essa munição, Ribinha, que mais tarde eu quero você cheio de bala na agulha. Ribinha é um cacete. Eu sou cano curto. Ai, aonde Ivão está o colar? Ivão Mário, eu gostei dessa brincadeira de cano curto. Vem, me assalta, me leva tudo, toma, vai, vem, mamá. Baixa os braços! Por quê? Parece que tem um bicho morto aí debaixo do teu sovaco. Eu vou dar um jeitinho e já volto. Aonde está o colar? Parece que eu entrei no apartamento errado. Vou dar um trato neste colar antes que algum aventureiro lance mão. Escuta o guiso da Cascacu. Ela está se aproximando. Eu conheço o Caco Antibes. Tenho certeza que aquele salafrário é capaz de chegar aqui, abrir essa gaveta, surrupiar esse colar... Ai, tem medo alguém. Vou me esconder. Ah! Tenho a impressão que esse colar deve estar correndo perigo. Ah, está aqui. Pega, ladrão! Pega, não, ladrão! Calma, eu já não roubei nada ainda, não. Oh, Vavá! Não, peraí, calma. Eu sou inocente. Vavá, você manchou o nome da nossa família. Ah, manchou o nome da família. Ora, Cassandra, faça-me o favor. Essa família tem mais mancha do que micose de praia, vem com esse papo. Tem depois de ter... os Antibes fazendo parte dela. Abre esta tua língua bipartida, Cascacu. Fique a senhora sabendo que a minha família descende da digníssima baronesa Weissfüder. Sobre minha família nunca pairou nenhuma dúvida. Claro, não paira nenhuma dúvida de que todos não prestam. Olha aqui, eu só quero saber uma coisa. Vocês dois não estavam escondidinhos lá pra fazer nenhuma boa ação. Eu vim conferir se o colar estava no lugar, tá? Agora mesmo vou providenciar um destino pra esse colar, tá? Porque eu já percebi que vocês dois estão com coceira na mão. Imagina. Absurdo! Que absurdo! Com essa peruca de Caco Antibes, eu quero ver se o corno a cabo, o vingador me pega. Tá agradando. Sim. Eu ia pela rua, quando vi uma imagem deslumbrante, era um espelho. Parei, olhei, vi aquele ser nórdico diferente. Olhos azuis, como se fora duas safiras. Comecei a sentir tesão por mim mesmo. E naquele momento eu comecei a fazer amor comigo mesmo. E me beijava. E me acariciava. Tá passando mal? Vem cá, você parou de brincar de cano curto, é? Não, eu sou... Cadê aquele trabuco enorme? As crianças estão assistindo o programa, Neide. Eu sou o Caco Antibes agora, tá vendo, não? É inversão, edição em revista extra especial. Ah, é? Gostou? É. Então vamos lá fazer um calongo manco. Vamos, Itamar! Vamos que vamos. Caquinho! Caquinho! De babá, Magda! O que foi, querida Magda? Isso é uma coisa horrível. Eu acabo de presenciar um assalto à mão armada. E o que é pior, com um revólver e tudo. Você foi testemunha? Não, eu fui a assaltante.
De novo, Magda? Isso só pode ser de influência do Caco? Contenha os guizos! Contenha os guizos, Cascavel! Eu e Magda somos um casal muito moderno, dividimos tudo! Até os produtos do roubo, nota por nota, né, meu bem? Amor, o que aconteceu foi o seguinte... Eu tava andando na rua procurando uma delegacia... Perguntei um rapaz onde é que fica a delegacia. Disse a ele que eu era uma assaltante e tudo e tal. Ele não acreditou. Aí eu peguei a arma, mostrei pra ele. Antes que qualquer coisa acontecesse, ele começou a tirar o relógio, me dar a carteira, me jogar tudo. Mas, Magda, minha querida, por que você não disse a ele que o revólver era de brinquedo? Eu ia puxar o gatilho pra mostrar isso pra ele. Quando eu ia fazer isso, o homem saiu correndo, doido, não me deu tempo nem de explicar. Eu sabia que esse revólver ia trazer problema. Eu caí na vida de ladra, de latrina. Meu bem, calma. Calma, meu bem, calma, eu estou do seu lado. Eu sou seu esposo e tenho que dividir as alegrias, as dores, a carteira, o relógio. Vamos ver, meu bem. Não, amor, não toque em mim! Não toque em mim! E me tornei uma pessoa nociva, infecciosa, contagiosa, criminosa! Eu sou praticamente uma marginal de ET. Eu vou te contar uma coisa. Numa outra encarnação, eu fui muito pobre. Na Judéia. Eu era um hebreia, meu nome era Betsabababá. Um dia eu ordenhei as cabras, fui vender leite. Leite no mercado. Botei aquele pote na cabeça de terracota e fui eu. Mas eu era um hebreia muito pobre. Aí eu vim à aglomeração, sabe que pobre gosta de aglomeração, né? Foi acidente, foi... Tem morto? Quantos morreram? Quer saber o que tá acontecendo? Vi a aglomeração... Não, estavam pregando um homem numa cruz e eu fui lá ver. Aí vi a aglomeração, aqueles pobres tudo cutucando. E lá, lá, tá pregando, lá, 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 lá. Eu peguei uma pedra e taquei na cruz. Pá! Aí ele falou, tu me aguarde. Vais voltar no Aroche, casado com a mula e genro da terrível Cascacu. Magda! Cassandra, eu vou tomar um calmante, que é o único jeito de sobreviver nesse hospício. Estou só. O apartamento é este mesmo, sim. Resta saber se aquela empregada maluca não está por aqui. Ela é que nem meleca. Quando gruda, é difícil de retirar. Aonde está o meu colar? E, mamãe, o que você está fazendo aqui na sala, minha? Calango Manco está esperando a gente lá dentro, bobo. Calango Manco é a mãe. Eu sou Cano Curto e cuidado com quem caçoa com a minha cara. Ai, mamãe. Sai daqui! Vai embora antes que eu te mate. Aonde está o meu colar? Aonde foi que aquela ladra colocou o meu colar? Como ousa me chamar de ladra, seu porteiro! Ai, meu dedão! Porteirinho vagabundo! Virou uma pizza, meu dedão! Você... Ah! A madame da relojoaria... Sim, você é uma mulher morta. Estou conhecendo este capacete de laquê. João! Babá, Babá, para com essa palhaçada aí. Onde é que você pensa? Por que esse menino não vai trabalhar? Vá. Ele não é o Ribamar. Ele é o Cano Curto. Ah, sei. Não é o Ribamar, é o Cano Curto. Olha pra mim, eu sou o Elvis Presley. A diferença é que Elvis não morreu. Ai. E você é um homem morto. Aonde está aquela maluca com o meu colar? Olha, que eu saiba, não tem ninguém aqui assim. Não tem nenhuma pessoa. Cale-se! Tem sim! Eu vi! Suspensório Kid, eu vi!
Ela entrou aqui nesta casa, uma gostosa, uma mulher perigosa, traiçoeira, uma mulher tapada que só fala besteiras. Eu vi. Ora, ora, seu cano curto, imagina. Nós somos pessoas cultas. Nesta casa nós não somos assim, não. Nós não dizemos besteiras, não. Mais ao alto! Aham! Te peguei, mula! Não, digo eu, meu amigo, se você ficar... A bicha pega. Se você correr, a bicha come! Magda, pelo amor de Deus, me dá essa arma antes que você faça uma besteira. Eu vou fazer uma besteira, titio. Todo mundo sabe que a arma é de brinquedo. Senso de humor, hein? Aham, te peguei. Agora, mula maravilha. Sim, você sabe quem brinca com a cara de cano curto duas vezes, eu faço comer capim pela raiz. Se bem que isso é o seu habitat natural, hein? Me dê esta arma. Todos para lá. Passem agora. Passem! Tô indo. Vamos! Passa rápido! Passa! Passa! Ô, oh, inferno, já vai! Que coisa! Oh. Ei, mamã! Desde quando tu toca campainha nessa casa, hein? Cala a boca, Neide! Cite, junto, morta! É isso, é uma imitação paraguaia made em Ceará? Gostou não? É a versão remix de Cacantibes? Não ouse profanar o meu louro nome em vão. Cacantibe só tem um. Graças a Deus. Toma teu rumo. Toma teu rumo, peitão. Vá, passa você também. Eu preciso dar um trato no colar antes que alguém faça. Aham. Que mamãe, não te mandei sair daqui, retirante. Errou, Angélico. Errou duas vezes, eu não sou Ribamar. Segundo, a última vez que um louro brincou com a minha cara foi um papagaio e eu dei 5 tiros neles. No papagaio? Não, no dono do papagaio. O papagaio eu usei para cavar a cova do morto. É. Se você continuar praticando, você talvez consiga imitar macho numa outra encarnação. Tira essa peruca, tira! Mas tu grudou essa peruca na cabeça? Solta! Eu sou cano curto. E este é o meu crachá. Tá com medo? Tá tremendo, hein? Covarde. Pelo amor de Deus, não me mate. Não me mate. Eu sou arrimo de família. Uh-huh. Eu que sustento essa família, trabalho feito louco, não me mate. Covarde. Melhor ainda para te matar. Vou contar até 3. É 1, é 2... Não! Não mate meu marido! Se você quiser matar, Caco vai ter que me matar primeiro. E pra me matar, vai ter que passar por cima do meu cadáver. A mulher é valente e o marido é frouxo. A inteligência é que é menor do que a saia. Eu posso poupar a vida desse covarde se você me disser aonde está o colar. Colar? Colar? Que colar? Ah, deve ser aquele que está na gaveta. Não tem colar nenhum na gaveta. O que tem na gaveta é uma coleira, que ela escreveu meu nome na coleira. Por sinal, escreveu errado, escreveu com K-U, Cacu. Preciso verificar na gaveta. Sim, precisamos ver. Aqui não tem colar nenhum! Eu não disse? Não, como não tem colar nenhum? Cadê meu colar? Olha, quem é que meteu a mão no colar? Deve ter sido o Ribamar. Quem é Ribamar? Esse cara está em todas. Não, o Ribamar é o nosso porteiro, mas ele, imagina, jamais faria uma coisa dessa. Porteiro, hã? Vou dar uma dura nesse cara, vou lá embaixo agora. Se ele tiver a joia, vou dar um tiro na cabeça dele. Se ele não tiver a joia, vou dar 2 tiros na cabeça dele. É, eu não entendi. Dá pra explicar de novo? Dá pra explicar. Vou fazer isso com vocês também. Vamos, todos para o banheiro. Banheiro. Vamos, banheiro. Passem banheiro, todos. Banheiro. Mas eu não tô com vontade. Passem, mas eu tô mandando você passar pro banheiro. Não tô mandando você passar pro banheiro. Não, da próxima vez vou assaltar pessoas de mais alto nível. Tem aquele moço do basquete, o Oscar, ele tem um nível altíssimo. Passa pro banheiro. Passa pra lá. Mas tô me irritando já! Droga! Misericórdia, eu prefiro tomar um tiro! Ai, o vavá empesteou o banheiro, misericórdia! Olha aqui, não fui eu! Ah, não minta! Você faz isso desde pequeno, é uma antiga mania! Mas também pode ser o Caco, que uma vez na lua de mel da gente, embaixo daquele cobertor grosso... Cala a boca, Magda!
Fique você sabendo que o meu... Fiquem todos sabendo que o meu peido não cheira. É uma fragrância de lilases finlandeses com gardênias da Europa Oriental. É um cheiro tão maravilhoso que uma vez eu estava com Magda na Maison Chanel, de repente, op, soltei um peidinho. O homem veio correndo falando, precisamos engarrafá-lo. Vai vender que vai ser uma loucura. Peidou de cacô. Ei. Ai, o cano curto voltou. Ei, eu cuido disso, seu moço, pelo amor de Deus. Senhor, desculpe, nós saímos do lavabo, era impossível ficar lá. Tio Vavá transformou o lavabo num camarão de gás. Camarão, isso é repolho, minha filha. Já vou falar pela segunda vez, não fui eu. Cala a boca, peidão. Seu cano curto, não nos mate. Faremos qualquer coisa, menos beijo na boca. Agora, se o senhor fizer questão, a gente estuda a proposta. Pra mim? É. Liberou geral pra mim? Foi. Exatamente, é só o senhor pedir. Anota aí, eu quero 60 dias de férias remunerada, cada dia 10 real. Eu quero tique refeição, vale transporte, eu quero Dona Magda, dia sim, dia também. E também queria que você desse um laque nessa minha peruca aqui de Cacantibe. Sente só, o senhor não é cano curto. Claro, o que foi que a Neide andou falando sobre o meu respeito? Desgraçado Ribamar, se fazendo passar por um ladrão. Eu tava me disfarçando do senhor, não tenho culpa se uma coisa leva a outra. Peraí, mas não tô entendendo. Você é o Ribamar imitando cano curto que finge que é o Caco Antibes? Ou é cano curto imitando o Ribamar fingindo que é Caco? Olha, não, vocês ficam nesse blá blá blá, já viram que ele é o Ribamar? O outro, que é o Facínio, vai entrar por aquela porta dentro e vai bater tiro pra todo lado em cima da gente. É? Vai matar nós? Então eu tô fora, que eu não me sinto muito bem morto, não. Saída pela direita. Para com isso! Chega! Chega essa palhaçada! Chega. Vou mostrar aqui dentro quem é macho. É o Vavá. Qualquer coisa eu tô embaixo da cama. Eu. Ô, Caco, volta aqui! Chega! E agora, mãe, quem é? Ribacano ou cano ribacurto? Mostra um pedaço de rapadura. Se avançar, é o Ribamar. Eu disse... chega. Eu disse... chega. Vocês estão me irritando! Eu não estou gostando nada disso! Eu falei que vou matar todos com colar ou sem colar! Não, de colar é melhor, né, mãe? Mais bonito. O colar dá um acabamento, assim, meu filho. Cala a boca, Magda! Eu vou calar a boca dela para sempre! Eu não estou tendo paciência com vocês. Quem é que vai querer ir primeiro para o quinto dos infernos? Hein? A mami, claro. É uma questão de educação, os mais velhos primeiro. Gostei da ideia. Você, assassina do meu dedo, vai chegar primeiro no inferno. Piedade, mas eu tenho uma filha para criar. Solta ela no pasto que ela se vira sozinha. E mamãe, que história é essa? Ô, Neide, deixa eu te explicar uma coisinha, vem cá. Explicar, vem aqui, Ribamar. Neide! Tu tá muito grandinho pra ficar brincando de polícia e ladrão, não, Ribamar? Cuidado, cuidado. Cuidado, peituda alucinada, cuidado. Esta arma está carregada. Eu vou descarregar lá em cima de você daqui a pouco. Cuidado, não se brinca com um revólver. Pelo amor de Deus. Que isso? Deus do céu, você é a verdadeira Kate Machone. Neide, você... você nos livrou do cano curto, bandido! Obrigada! Era o cano curto? Magda, rápido, Magda! Magda, leva a Neide pra cozinha pra tomar o calmante! Peraí, Vavá, peraí. Tá bem que ela salvou a nossa vida, tudo certo. Mas agora, por causa disso, ela não vai tomar todos os nossos calmantes. Vai lá dentro e dá meio comprimido pra ela. Depois a gente desconta do salário. Vamos nos livrar primeiro da máquina mortícia. E vem, né, Doquinha, vem. Ah, não tô legal. Vem, calma. Esquece, pensamento positivo. E aí? O cano curto já foi? Acabou de fugir. Com certeza pressentiu a minha presença e morreu de medo. Ah, tá certo, Caco. Pressentiu minha presença. Eu quero saber onde é que está a joia. Estou aqui, não está vendo? Para de brincar, Caco. Eu quero saber onde está o colar. Ó, pelo destino que tomou a sua carteira, não é muito difícil de se deduzir, não é? Olha quem fala.
Uma mulher que na época era casada com um brigadeiro era conhecida como Sandroca Cinzeiro. Qualquer lugar que ela ia, ela afanava os cinzeiros. Era igual turista brasileiro pobre. Quando vai ao hotel, chega nos banheiros de hotel, abre a mala, leva tudo, até papel higiênico sobressalente. Fala, isso aqui é uma maciez maravilhosa, é uma carícia nas nádegas. O armário dela parece um almoxarifado, tem tudo ali dentro. Palhaçona, vá polir tuas escamas, cascacu imperial. Olha aqui, Caco. Mas acontece que você é o primeiro suspeito. Portanto, você trata de resolver isso logo, senão você vai ter que explicar pro delegado. Isso na melhor das hipóteses. Porque na pior, você vai ter que se explicar com cano curto. Peraí, não fica senão, vem cá. Você tem que dar explicação. Vem cá. Cassandra, eu quero saber onde é que está o meu colar. Tá se sentindo melhor? Ai, eu ainda tô meio nervosa. Natural, você só tomou meio comprimido, né? Pede bastante pra mami, quem sabe ela te dá outra metadinha, né? Ah. Mas eu queria te falar uma coisa, Neide. A vida. Quando a gente pensa que não tá pra acontecer nada, é aí que não acontece nada mesmo. É aquela praga minha. Pra que tu entrou correndo desse jeito, Ribamar? Minha filha, o corno vingador queria me pegar. Eu cheguei lá embaixo, tinha um homem à minha cara querendo bater em mim. Eu quase que apanho de mim mesmo. Eu acho que ando bebendo demais, meu Deus do céu. Neide, eu tô tendo uma intuição. Ai, meu Deus. E você sabe que eu sou uma pessoa que tem um aguçado sexto sentido, não sabe? Sei, eu só não sei se a senhora tem os outros cinco. Acaba de me ocorrer que se eu capturar Cano Curto, eu conseguirei me regenerar da minha vida de crimes. O que é que você acha? Eu acho. É o que eu vou fazer, Neide. Obrigada, eu precisava da sua força. Deixe-me ver que qual dos dois revólveres usarei. Unidunité, Salamé Minguê. Este aqui! Não tente me pedir, Neide! Eu vou! Voltarei com este fascínio nas minhas mãos! Ai, meu Jesus! O anjo da dona Magda deve estar num estresse horroroso. Sou eu quem entro, hein? Minha arma! Aqui está a minha arma. Eu sabia! Eu não tenho culpa, Caco Antibes, eu não tenho culpa! Isso, essa pedi, joia deve ter caído no meu porta-joia por engano! Conta outra! Laqueólatra, cleptomaníaca! Eu sabia! Então o Caco acabou confessando! Não, senhor, esse colar estava na toca da Cascacu! Minha própria irmã? Eu só estava querendo proteger a joia do Caco! Quem vai salvar essa joia agora sou eu! Vocês estão todos enganados, otários! A joia é minha! Estátua! Ah, olha que palhaçada é essa! Você é lelé da cabeça! Você não tem juízo! Essa sua arma é de brincadeira! Será? Como é que nós vamos saber qual das duas armas é a de brinquedo? É fácil, Caco. É só puxarmos o gatilho. Não, Magda! Não faça isso! Magda! Magda! Ah, meu Deus! Ah, meu pai! Minha filha! Ah, meu Deus! Ah, meu pai! Ninguém entra, ninguém sai! Ah, meu Deus! Magda! Ah!
Meu bem, meu bem. Vá, junta aqui todo mundo. Não, não. Mari, não. Estranho. Tá tudo escurecendo. Eu acho que... Você acha que vai morrer, minha filha? Eu acho que... Acho que o tio Vavá não pagou a conta de luz. Olha, Deus! Olha, Deus! Meu canguru é de calma! Olha, Deus! Ai, meu Deus! Estou morrendo! Não, não está. E te falo. Ela quase conseguiu o papel. Na última hora, Spielberg deu para aquele anão que acabou fazendo. Magda, meu bem, não morra. Essa casa está parecendo um baile funk. Uma bala perdida acertou bem dentro da minha panela, que estava em cima do fogão. É mole? No fogão? Jesus, Maria José. Não, se a bala foi parar na cozinha, então não acertou a Magda. Ué, deixa eu ver. Não, todos os furos eu conheço, não tem nenhum novo. Magda, será que esta arma é falsa? Não, ela é brincadeira. Ele estava com a arma de verdade, veja. Ai, meu Deus! Urubu! Caiu um urubu no bronco. Agora acabou, estamos mal agorados pro resto do ano. Caiu um urubu aqui dentro. Magda, você não levou tiro nenhum, minha querida. Não. Então é por isso que não tá doendo nada, né? Graças a Deus. Ai, tudo terminou bem. Como terminou bem? Minha panela. Minha panela preferida. O Balé Moderno de Brasília apresenta Juventude em Revolta. Chega, Gui! Para com essa palhaçada! Falta de assunto? Meus queridos irmãos, é com muita honra que venho abençoar esta casa. No versículo 14, vimos a passagem de Radamés. Naquele momento, Abisalão foi avisar a Valquimar, a Valquíria, a Valtemar e a Zinomar que se sucedia o milagre do xixi. E naquele momento ele saiu pelo meio do mar vermelho, passando as entrevas da solidão, quando foi tentado pela quarta vez, passando o mar vermelho, chegando dentro do mar, sob as ostras e sob os camarões. Esta casa está abençoada. Um vinhozinho para o padre. Que coisa linda! Linda! O cano curto se regenerou e se transformou em padre, minha gente! Magda, esse não é cano curto. Não? Não. Mas, se não é cano curto, é Ribamar? Oh! Elementar, meu Einstein de minissaia. Ribamar, você viu o cano curto fugir? Menina maluquinha, vi sim. É. Eu estava lá embaixo, quando o corno estava atrás de mim, achou eu parecido, começaram uma briga, o cano curto foi atirar, não tinha bala, foi que a polícia chegou e levou eles dois presos, foi. Graças a Deus passou o pesadelo, né? É. O final só não ficou mais feliz, porque o colar ficou com o cano curto. Neidinha, eu estava pensando aqui, vamos fazer um 3 em 1? 3 em 1? É. Nós pecamos, eu confesso e você absolve. Ô, é. Ribamar, diz só uma coisa pra mim. Por que é que você está vestido diz, de padre? Hum? De padre, se o tirano, o traidor, o safado já foi preso. Sabe aquela mulher daquele corno que eu tava creu nela? Sei. Ela tem uma amiga que é casada também
E eu estou agora dando em cima dela, certo? Então o homem está atrás de me matar. E eu estou nessa aqui, tá entendendo? Vou ter gás na cabeça de outro. É. Ah, é? Então aproveita a batina e faz uma auto-extremunção que eu vou te matar, desgraça! Graças a Deus, esta casa voltou ao estado normal. Voltou ao estado anormal, não é? Magda, já que acabou essa história de crime, vamos continuar no crime e vamos lá pra dentro fazer um atentado ao pudor. Não sei, amor. Eu estou um pouco assustada com a violência do cano curto. Vou curar o teu trauma, meu bem. Depois de um canguru perneta bem realizado, tu nunca mais vai falar outra vez em cano curto. Vambora, Magda. Colar na mão? Como é que ele vai pegar o colar? Ela tá doida, ela pegou o colar, põe lá. Não tá aqui. Não tá o colar. Isso aconteceu comigo agora, dá, gente. Dá, é um programa ao vivo. Palma para os contra-regras, por favor. É o colar roubado pelo cano puro. Cano.